E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou a Bruna Nóbrega e hoje eu tô aqui para comentar as primeiras impressões de quem já assistiu Jogos Vorazes, A Cantiga dos Pássaros e das Serpentes. O novo filme de Jogos Vorazes estreia só no dia 15 de novembro nos cinemas, mas algumas pessoas já tiveram a oportunidade de assistir, principalmente naquelas exibições de teste do filme que eles fazem, assim, para testar a reação do público e ver se precisa editar mais alguma coisa antes do lançamento. Ou talvez seja já alguma exibição mais cedo para a imprensa, para fazer entrevistas, porque afinal a estreia já está chegando. E aí uma pessoa que leu o livro decidiu contar as reações dela, e como eu reli o livro recentemente, eu tava com muita vontade de fazer um vídeo aqui no canal comentando mais um pouco das minhas expectativas e decidi aproveitar esse relato então para comentar em cima dele como vai ser o filme, como eu espero que seja, algumas coisas que eu espero que tenham lá, quais são as expectativas do que deve acontecer nesse filme. Então tem bastante coisa pra gente comentar, tô muito ansiosa aí para fazer esse relato. Se você gostar do vídeo, gosta do filme, tá ansioso para assistir, não esquece de deixar o seu like pro YouTube entender que é um conteúdo legal e mandar para mais pessoas. E também se inscrever no meu canal. Vou falar muito ainda de Jogos Vorazes, A Cantiga dos Pássaros e das Serpentes por aqui, com certeza, mas também falo mais sobre outras sagas, sobre outros filmes, séries, música. Você com certeza vai encontrar algo que você gosta. Bom, o relato de primeiras impressões do filme surgiu no Reddit. Um usuário chamado Technical Pitch 4 postou aí as impressões dele, sem dar muitos spoilers, então pode ficar tranquilo que não vai ter muitos detalhes da trama revelados aí, só algo mais por cima mesmo. E ele contou assim coisas que dão muito otimismo sobre esse filme. O que ele disse foi que ele foi nessa exibição avançada, né, de Cantiga dos Pássaros e das Serpentes, e ele queria dar as opiniões sobre o filme. Começando com, para mim foi incrível. Eu ranquearia esse filme mais ou menos na mesma altura de Em Chamas. E Em Chamas é o filme que é consenso, tanto entre os fãs quanto entre a crítica especializada, que é o melhor filme de Jogos Vorazes. Então ele já chegou falando: olha, tá realmente muito bom. E obviamente, nesses casos de primeiras impressões, muitas pessoas acabam elogiando mais o filme do que ele acaba sendo no final. Isso acontece realmente, assim, já aconteceu com vários outros filmes. The Flash, por exemplo, foi um filme que foi muito elogiado nessas primeiras vezes em que ele foi exibido, primeiras impressões de pessoas no geral, e depois ele acabou sendo enfim, péssimo de crítica, péssimo de público. Ainda assim, o cara que lê os livros, chegar e falando que ele foi, tá no nível de Em Chamas, me dá, assim, um pouco de esperança, porque eu não tô com altas expectativas para esse filme. Eu acho que o marketing dele tá tão baixo, eles estão fazendo tão pouca divulgação, que eu tô com medo do que vai vir aí, né? E como eu disse, eu reli recentemente e é um livro muito bom. E para mim é um livro com muita coisa para colocar, né? É um livro grande, ele é um livro que é maior que os três primeiros. E diferente de A Esperança, por exemplo, que foi dividido em dois, esse é um livro gigante que vai ser um filme só. Então eu fico muito receosa por conta disso. Esse é um filme que vai ter mais de 2 horas, né? Mais ou menos 2 horas e 40, pelo que eles estão fazendo aí. 2 horas e meia, entre 2 horas e 40, pelo que tá saindo de tempo esperado dele, que é bastante, mas ainda assim, tem muito conteúdo, né? Esse é um filme que vai ser dividido em três partes, né? O livro também. A primeira é o pré-Jogos Vorazes, né? A gente vai acompanhar o 10º Jogos Vorazes do presidente Snow. E aí a gente vai acompanhar a preparação para esses Jogos Vorazes, a escolha dos tributos, como é a vida na capital hoje em dia, como que vai começar. E aí a gente tem o meio, que é os Jogos Vorazes de fato, né? O momento em que tudo tá acontecendo. E a gente tem o pós-Jogos Vorazes. Basicamente, isso que vai acontecer. E a pessoa que assistiu falou sobre isso também. Nas primeiras impressões dela. Essa pessoa disse que o terceiro ato não é mais corrido do que o resto, apesar de ter o que ele sente que foi um tempo um pouco menor que os dois primeiros. Mas apesar disso, ele disse que tá bem dividido. Ele disse que quando ele tava assistindo, ele sentiu que o primeiro ato tem mais ou menos 1 hora, né? Que é o antes dos jogos. Ele acha que o momento dos jogos tem mais ou menos 50 minutos e o final do filme tem mais ou menos 45 minutos. Montando aí mais ou menos essas 2 horas e meia de filme que a gente vai ver. E ele disse que assim. Ele sentiu que foi o tempo certo para cada um aí para conseguir desenvolver a história e que nada foi apressado. Ele falou também que tem cenas novas que a gente não leu nos livros.
anos e isso me deixou muito curiosa pra assistir. E a explicação foi: essas cenas novas são necessárias porque você perde o diálogo interno da cabeça do Snow que a gente tem nos livros. O Tom Blythe realmente sabe muito bem do personagem e tá lidando muito bem com ele, porque você consegue ver os seus pensamentos internos no rosto, mesmo que você não consiga ouvi-los. Você vê muito mais dos Jogos Vorazes reais do que o livro descreve, principalmente porque a gente vê dos Jogos Vorazes no livro a perspectiva que o Snow tem. Então ele sabe o que tá vendo na TV, que é bem pouco, né, porque no 10º Jogos Vorazes o sistema deles de filmar era péssimo, tipo, de noite eles não enxergavam nada, as câmeras se restringiam só ao lado de fora, não tinha microfone nas pessoas pra ouvir o que eles estavam falando. Então os Jogos Vorazes, os 10º ali, daquele ano do presidente Snow, não era bem transmitido. Então ele não sabia muito do que estava acontecendo lá dentro, e a gente lendo o livro também não sabe. Só que o filme vai se aproveitar disso e vai trazer. Então ele fala assim: a gente não vê só a perspectiva da TV, mas a gente também vê a perspectiva da Lucy. Então a gente vai conseguir saber o que tá acontecendo nos Jogos Vorazes, além dos livros, porque a gente vai ver como a Lucy tá lidando lá dentro. E a gente sabe algumas coisas que aconteceram, porque a gente sabe depois o que ela conta, né, pra ele no final do livro, sobre o que aconteceu, mas a gente não sabe real como foi, né, o que ela teve que fazer, como ela conseguiu lidar com tudo o que tá acontecendo. Então eu acho que vai ser uma perspectiva bem interessante de ter, e até por isso, eles conseguiram fazer um segundo ato um pouco mais longo, né, porque tem mais coisa agora pra mostrar. Essa pessoa ainda fala o seguinte: a capital tá muito mais sombria do que nos filmes originais. É, porque os filmes originais, a Katniss vai pra capital e é aquele lugar muito colorido, com muita roupa, com muita luxúria, com muita... Enfim, tudo é exagerado, né? Mas aqui, 64 anos antes, tava muito diferente, a descrição dos livros mostra isso, e realmente a adaptação pro filme parece que mostra, né? Ele fala assim, ó: há lugares que não foram reformados ainda desde a guerra, você realmente tem esse sentimento de que as pessoas ainda não conseguiram seguir em frente do que aconteceu, e esse é o lugar perfeito pra alguém como a Gal, né, aparecer com essa raiva dela e conseguir atrair as pessoas. Gal é a Doutora Gal, que é uma das desenvolvedoras dos jogos aí, né, a idealizadora dos jogos, ela que monta tudo que tá acontecendo, ela que tá cheia de ideias, ela que quer tornar os jogos cada vez mais atrativos e entende a importância deles ali, e ela é realmente essa figura que assusta até o Snow em vários momentos, e ela combina com esse cenário novo que eles montaram. E é um cenário, assim, que pelas imagens dos trailers e teasers, realmente tá muito bem feito. Então, enfim, legal que eles vão mostrar esse lado bem claro da guerra ali no meio. A pessoa ainda falou sobre a trilha sonora, ele falou que tá muito atraente, assim, tem muita música folk, o que eu acho que faz muito sentido, pensando no que a Lucy canta, né, principalmente com o bando, eles têm, enfim, tem todo o grupo musical dela, e eu acho que ter músicas folk combinam muito, mas eu acho que não só nisso, pelo que a pessoa falou, essa música folk também tá de fundo na trilha sonora, né, e ele falou assim: eu sinto que o tom geral do filme é um pouco mais sombrio do que os filmes originais, e eu acho também que faz muito sentido, apesar de que Jogos Vorazes seja bem sombrio, né, no sentido de estar tirando as crianças, ter sido o primeiro filme, a introdução de tudo, aqui tem muita coisa sombria, porque o nosso protagonista já é sombrio, né, o nosso Snow ali, ele pode parecer muito inocente a princípio, mas ele tem aqueles impulsos de vilão desde o começo, então mesmo que a gente queira passar um pano no começo, tem essa, próprio interior dele já vai ser mais sombrio e já vai atrair isso, a gente tá vendo um filme sobre um vilão praticamente, então eu acho que isso já ajuda a trazer, e eu acho que era exatamente o que eu tava esperando. Então, assim, eu realmente me senti muito esperançosa com esse relato que a pessoa deu. Essa pessoa disse também que eles cortaram algumas músicas que a gente vê nos livros, né? Nos livros a gente tem música o tempo inteiro com as letras, com as melodias, os momentos que elas são cantadas, mas eu acho que eram realmente muitas músicas. Tem algumas específicas que vão ter, né? The Hanging Tree, por exemplo, é essencial. Deep in the Middle, eu acho que é essencial ter também, que é a música que a Katniss canta pra Prim, de Canção de Ninar, também canta pra Rue, então essa é uma música que eu sinto que tem que ter, mas e algumas outras novas, mas também não dá pra ter tudo, e eu super entendo. E ele também fala sobre a ação do filme. Há mais ação nos jogos e é mais brutal. A luta é mais pessoal e corpo a corpo. Em Chamas, as pessoas tinham tridentes e arcos, então era possível matá-las de longe. Nestes jogos, da 10ª edição, exigem que você realmente lute contra o seu oponente. Nossa, isso vai deixar as coisas ainda mais intensas mesmo. Eu entendo sombrio, né, nesses jogos, quando você vai ter que ver essa brutalidade muito
muito escancarada ali. E agora a gente tem mais alguns comentários sobre os atores, né? Falando de novo do Tom Blythe, que é o Snow. Essa pessoa fala que ele muda muito, né? Principalmente durante todo esse arco, a gente vai ver essa transformação do Snow. E ele fala assim: eu sinto que muitas pessoas poderiam ter feito o Snow muito mal desde o começo. E o Tom Blythe entende que há partes conflitantes dentro dele e vai fazendo isso aos poucos. A Doutora Gal, que é a Viola Davis, tá incrível. Eu não sei quantas pessoas a viram como Amanda Waller nos filmes da DC, mas ela tá ainda mais assustadora nesse filme. Eu nem gostaria de estar no mesmo lugar que ela. Ela está completamente imprevisível. Uau, isso me deixa muito tranquila, que a Doutora Gal realmente é essa personagem mais assustadora do filme, né, do livro. Ela, como eu disse, assusta até o Snow. E aí falou do Sejanus, o melhor amigo ali, o parceiro do Snow, principalmente nos primeiros momentos do filme. Ele é provavelmente o coro ali, o centro emocional desse filme. Ele tá muito bem no papel. Ele é vivido pelo Josh Rivera, que é o namorado da Rachel Zegler, que é a Lucy Greybird, e eles trabalharam juntos em Amor Sublime Amor. E aí essa pessoa fala que ele tá muito bem no papel e ele vem como se fosse um personagem muito parecido com Peeta Mellark, né? Que é esse personagem que se importa muito com as outras pessoas e não consigo mesmo, tá sempre, enfim, ele é muito empático, né? Eu acho que ele não está tão presente no marketing porque há outros atores com nomes muito maiores pra promover, mas ele é importante no filme. A gente tem a Tigress também, a Hunter tá realmente muito boa no papel, ela é exatamente o que você imagina que a Tigress vai ser. Ela tem exatamente a mesma quantidade de cena e tempo que tem nos livros, então eu acho que isso é bom, porque realmente a Tigress, assim, ela é muito essencial pra vida do Snow, mas ela não aparece tanto na história, ela é meio que a consciência, a parte boa do Snow que ele ainda mantém, e enfim, tô feliz que ela vai ter esse momento aí de aparição. E obviamente fala da Lucy, pode dizer o que você quiser sobre a Rachel Zegler e toda a controvérsia, porque a Rachel Zegler acabou se envolvendo em controvérsias por conta de Branca de Neve, que é outro papel que ela vai fazer, mas ela está uma ótima Lucy Gray. Eu fiquei arrepiado com ela cantando várias vezes durante o filme. Eu acho que ela é a personagem mais próxima da Katniss, porque ela vem muito afirmativa ali, né? Ela sabe muito bem si mesma, ela é muito confiante. Ela interpreta a Lucy como um espírito livre que sabe exatamente quem ela é. Sim, ela finge pra conseguir encantar a capital, mas esse fingimento também é parte de quem ela é. Interessante essa perspectiva, porque a gente lê o livro do Snow, né, da visão do Snow, e ele não tem muito, assim, esse fingimento dela, né, tudo que ele vê, ele acredita muito, sabe que ela tá tentando sobreviver ali, mas aos poucos ele confia muito nela, né, então acho que vai ser interessante. E por fim a gente tem o Highbottom, que é interpretado pelo Peter Dinklage, que é o criador dos Jogos Vorazes, e é um personagem aí que também vai vir como antagonista pro Snow, e aí a pessoa falou que realmente gostou da performance, mas não tem muito a dizer sobre isso. Ele interpreta o Highbottom exatamente como é no livro. E eu também acho que vai ser, os trailers deixam bem claro como vai ser isso aí. E mais um comentário, a pessoa falou que gostou muito da personagem da Clemência, que é uma das alunas da escola que estuda junto com o Snow, que é uma das orientadoras dos tributos, né, junto com ele também, que acaba sendo muito presente aí. É uma das alunas, tirando os Sejanus, que mais tá presente no primeiro ato do livro. E aí, provavelmente, do filme também. E aí a pessoa fala que ela é muito competitiva, muito confiante, e ela ganha um pouco da simpatia pelos tributos. Então, foi essas as primeiras impressões, tem bastante coisa aqui pra gente comentar, mas, enfim, eu gostei bastante, me deu esperança, tô muito ansiosa pra assistir a esse filme. Eu acho que ele vai ter muita coisa legal, vai recuperar muita nostalgia, vai trazer ainda mais fãs pra saga, explicar muitas coisas do que acontece nos Jogos Vorazes, que as pessoas, enfim, só aceitam que é assim, mas não sabem como surgiu, e é muito legal acompanhar todo esse surgimento, assim. A sensação de ler o livro foi tão boa que eu quero que as pessoas tenham essa sensação assistindo ao filme nos cinemas também, e espero que isso aconteça. Bom, é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, ficado com mais esperanças com essas primeiras impressões, mas conta aqui o que você achou desse relato, quais são as suas expectativas pro filme, vamos continuar conversando aqui nos comentários. Não esquece de deixar o seu like no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber notificação sempre que eu postar conteúdos novos. A gente se vê no próximo vídeo, beijos!